Era por volta das 8:30 da manhã quando populares encontraram um corpo já em avançado estado de decomposição no distrito de Santa Maria do Uruará, município de Prainha. O corpo estava a aproximadamente 500 metros de um matadouro. Os populares que encontraram esse corpo acionaram imediatamente a guarnição da Polícia Militar, que foi ao local e isolou a área e acionou a Polícia Civil. Ontem, por volta de 8 horas, o posto policial destacado de Santa Maria do Uruará recebeu uma informação de que havia um corpo em determinado local na zona rural e estava em estado avançado de decomposição. A guarnição deslocou de imediato ao local, né, localizou o corpo e confirmou a informação. Foi feito o isolamento, né, daquele local onde o corpo se encontrava e foi acionada a Polícia Civil de Prainha. E um tempo depois apareceu lá a equipe da Polícia Civil, sob a chefia, a coordenação de um delegado, o qual tomou os procedimentos que a ele compete. E após as devidas perícias é que nós vamos ter informações sobre o que aconteceu com relação a esse óbito. O que chama a atenção é a forma em que esse corpo foi encontrado, já com a cabeça desvencilhada do corpo. É prematuro a gente afirmar, né, qualquer situação nesse sentido, uma vez que somente a perícia vai identificar aí a causa morte. Não podemos afirmar que se o crânio ele foi separado do corpo por ação de algum animal silvestre ou por ação humana aí na forma do cometimento de um crime, né? Então, somente a perícia, o laudo pericial cadavérico, que vai dizer as circunstâncias em que esse corpo foi encontrado naquela condição. Existia alguma informação de alguma pessoa desaparecida lá na região de Santa Maria? Foi repassado aí pelo comandante do posto policial destacado que tinha uma pessoa aí que estava desaparecida há alguns dias, né? Mas não se pôde confirmar se trata dessa mesma pessoa. Somente as investigações é que vão definir essa questão. Já se sabe se o corpo era de sexo masculino ou feminino? Não temos essa informação. Os restos mortais foram levados para Santarém para a perícia, para poder saber as causas da morte e também a possível identificação do corpo.